isso, né, Dima? Sim. Fala a verdade, você nasceu pra isso. Ah, eu parei de brincar, né, como você diz, com os homens de plástico e passei a brincar com as esculturas, né? Porque, na verdade, a gente faz porque gosta, né? Então, à medida que aparecem os pedidos, né, aí você vai desenvolvendo as artes, né? Ô, Dimas, você se considera o quê? Se alguém te pergunta... Bem, eu respondo hoje, assim, depois de muito tempo, né? Artista plástico, né? Acho que é o que resume mais ou menos as coisas assim que eu faço, né? Por trabalhar com vários materiais, né? Numa certa época eu falava que era artesão, mas artesão geralmente está relacionado a artesanato e como a gente cria, né? Artes assim, ideias, tal. Então, hoje eu posso falar assim que eu é um artista plástico. Uhum. E eu já percebi assim, você já me mostrou várias coisas, né, que você tem aqui. Tem alguma técnica que tem sua preferência, não? Ó, o que eu mais gosto de fazer é a arte em ferro. Então eu achei na arte em ferro, né, e trabalhar com a sucata, é assim, algo que flui. Você consegue se colocar melhor na arte em metal. Exato. É só ferro ou é metal em geral? Metal em geral. Eu tenho uma solda de acetileno, então se eu pego trabalhos de todo, né, se o cara quiser fazer uma peça de cobre, eu trabalho. Se quiser fazer de inoxidável, eu consigo fazer. E o que, que você faz com a sua arte, Dimas? Você está aqui em Paraisópolis, que é interior de Minas Gerais, uma cidade com quantos mil habitantes tem aqui? Que é 20 mil. 20 mil habitantes. Eu acredito que não tem mercado, né, para um artista... Aqui é assim, durante um certo tempo, né, para as pessoas da cidade, que vão dizer assim, ter um poder aquisitivo melhor, né, e embora minhas peças não sejam caras, daí eu vendi bastante, vendi legal, sabe? Só que daí chega uma hora que esfria, né? Dentro da cidade esfria. Esgota, né? Esgota. Eu comecei a vender através da internet, postando, né? O pessoal entra em contato, pede encomendas, porque o tempo todo eu não consigo ter peças prontas, né? Então eu gosto mais de trabalhar... Sob encomenda? Sob encomenda, né? Tipo assim, para evoluir atualmente, né? Porque assim eu não estou com a minha oficina. Então, você falou em site. É pelo site que você quer que as pessoas acessem ou você que prefere dar seu celular? Eu tenho, assim, não sei se pode ser os dois, tipo assim, claro. O Facebook, né, que é Dimas Cândido Ferreira, né, que tem lá bastante trabalhos meus. E Instagram, né, Dimas Tattoo e Arts. Né, e Dimas Tattoo e Arts. E Arts, uhum. Né? Quase tudo que eu faço está postado lá. Então a pessoa pode ir como se fosse um catálogo ali. É, exato. Eu queria uma peça assim e tal. É claro que eu não vou fazer igualzinho ela foi feita, porque... Artista é artista, não vai repetir, né? Senão vira artesão, né? Exato. Eu sempre faço peças, cada uma com seu diferencial, né? Assim, sempre uma coisa nova, né? Pro desafio também, né? Não ficar, legal. Não ficar chato, né? Você quer dar seu telefone também ou prefere que acesse através do Instagram e Facebook? Pode ser o telefone, sim. Então é o DDD 35, né? 99929-2522. Uhum. Ô Dimas, como é que você começou essa história de... Porque se diz como artista plástico, você deve ter feito outras coisas na vida que eu não sei, né? Nem sim. Perguntei, né? Mas como é que foi a coisa da arte que você sentiu na sua vida e falou assim, eu gosto disso aqui, né? Certo. Quando é que foi esse momento aí? Foi. Então, assim, já desde quando eu entrei na primeira série, eu já desenhava umas histórias em quadrinhos daquelas de palito, né? Então eu passava a maioria do tempo meu fazendo desenhos, assim. E a partir da hora que eu entrei na escola, as professoras me chamavam, sabia que eu tinha o dom de desenhar, para fazer as provas de stencil, que era rodada de stencil. Então eu precisava de um desenho para ilustrar a prova. Aí chama o Dima lá. Então eu já era assediado, né? Tipo assim, tava na aula, empresta um pouquinho aqui. Daí a gente ia lá, fazia o desenho, voltava, passava pela sala dos professores, tomava um cafezinho, né? Então acho que isso aí me ajudou, me incentivou, né? Porque antes mesmo de eu fazer esses homens de palito nas historinhas, eu era um bom copista. Tipo assim, pela idade que eu tinha, eu olhava qualquer desenho e ia desenhando. Então eu tinha uma facilidade, só que eu não tinha uma técnica, né? Então aquilo foi fazendo que eu
que o, a, assim, o estímulo, né, de todo mundo, nossa, como ele desenha bem, isso fez com que eu começasse a aprender. E assim, eu era um leitor, né, tipo assim, de quadrinhos, tipo assim, compulsivo, né, porque em casa minha mãe gostava de ler livros de leitura, de bolsa de livros e tal, e eu gostava também tipo assim, de ler, e tinha um padrinho meu que trazia pra gente, né, umas sobras, né, o que não vendia na livraria, né. Em vez de voltar para São Paulo, antigamente voltava só a capa. Então a gente ganhava muita revista em quadrinhos. E eu passava a minha infância lendo quadrinhos, entendeu? Então, assim, já cresci com aquela ideia de criar histórias, de fazer heróis, de desenhar desenhos assim bem mais complexos, né? Então, eu acho que já vem desde criança mesmo, né? Esse desejo. Em escola eu pintava camisetas para, né, para os amigos, né? Ah, eu queria uma camiseta do. Antigamente era do Mickey, da Minnie, do Garfield, né? Então a gente pegava, levava para casa, pintava e já ganhava um dinheirinho com tipo 10, 12 anos de idade, entendeu? E assim, quando você começou a desenhar, que você era lápis, era caneta, em cima de papel? Geralmente é sempre lápis, borracha, né? Lápis e borracha. Eu geralmente quase nunca usava assim caneta, né? A caneta veio depois de um aperfeiçoamento. Até mesmo quando eu comecei a trabalhar com tatuagem, daí eu precisei aperfeiçoar meus desenhos, desenvolver uma técnica, aprender. Um amigo até tinha feito um curso desse do Instituto Universal na época, né? Aí ele me passou todo o material que ele tinha feito, menos as provas, né? Mas aí eu comecei a aprender realmente, né, como desenhava bem legal, bem, né, assim, bem mais com aprendizagem, né, com uma técnica, né? Aí sim, daí os desenhos melhoraram. Eu comecei a usar caneta, pintura, né? Ele dava curso, né? E depois, assim, através dessas técnicas que eu aprendi, eu fui voluntário, assim, na PAI durante 1 ano e 6 meses, mais ou menos, na Casa da Criança. Fiquei um bom tempo e onde tinha, que eu podia ajudar na medida do tempo que eu tinha, eu comecei a dar aula para as crianças. Então isso me ajudou também, né? A gente. Quem ensina aprende, Quem né? ensina aprende, né? Então, assim, para mim foi a escola, né, que faltava, né, para você ter aquela melhoria, né? Você falou lá atrás que você, quando era criança, fazia história em quadrinhos. Você montava historinha? Montava E histórias. você montava a história da sua realidade aqui de Paraisópolis ou de uma fantasia? Tudo fantasioso, né? Então, assim, como eu lia histórias do Zorro, de piratas e tudo mais, era assim focado nesse universo, né, de quadrinhos mesmo. Gostava muito, então foi assim, eu acho que na hora que eu comecei a imaginar, nossa, eu posso fazer uma história em quadrinho. Tanto é que hoje eu tenho assim, já feito algumas histórias em quadrinho, em média eu consegui fazer 3, né, e assim a tentativa de publicação passou pela minha cabeça na época. De publicar, só que realmente aqui no Brasil é meio complicado, meio difícil, né? Sofreu pra caramba também no começo, né? É, Quase foi parar na rua, né? sim, a vida nunca foi tão fácil, não. Então, Dimas, eu vejo assim, Paraisópolis é uma cidade interior de Minas Gerais, cidade pequena, né? Eu imagino que aqui seja bem conservadora a cidade. E eu Sim. vejo você com cabelo comprido, com brinco. Artista, como é que foi assim? Você se sentiu integrado à vida da cidade ou você enfrentou muitos preconceitos aqui? Ah, no início, né, tipo, eu acho que, assim, eu comecei a usar o cabelo comprido a partir de uns 18 anos, mais ou menos. Antes você era mais comportado. Antes eu era mais certinho, assim, mas, e sempre fazendo arte e tudo mais, né? Aí, realmente, por exemplo, há 30 anos atrás, o cenário, né, que quando eu comecei a fazer tatuagens, né, que na época É, comecei a... esqueci de falar da tatuagem, né? Que tatuagem também tem um estigma, né? Exato. Eu fui pioneiro na cidade de ter o primeiro estúdio, né, de tatuagem aqui. Então, realmente, naquela época era muito, né, era muito visado, né? Existia um preconceito
exacerbado mesmo, né? Então, em qualquer. Um preconceito desproposital. Aliás, qual o preconceito que não é despropositado, né? Não, exato, né? E até mesmo assim, mas aí você é jovem, você tem um ímpeto, né? Eu sabia que essa arte ia ser reconhecida, porque eu lia, tipo assim, muitas revistas, americanas e traduzia na medida do possível. Eu sabia que ia acontecer um boom, né, na mídia que ia trazer a tatuagem, Aceitação. a aceitação, né, para um cenário. Então, eu assim, trabalhei muito tempo, às vezes até de portas fechadas, né, porque o preconceito era muito grande. Mas assim, nunca deixei, eu acho assim, esse preconceito influenciar. Tanto é que senão eu nem faria mesmo, né? E tipo assim, fui bater de frente até mesmo, né? Nisso você tem alguns ganhos e algumas perdas, né? Mas eu acho que foi Mais ganho do que perda. mais ganho, né? Porque assim, eu não queria, não tinha um perfil de trabalhar numa fábrica, por exemplo. Então Isso você já sabia. eu não tinha que me sujeitar, né? Tipo assim, a um modelo de pessoa para poder entrar em algum lugar. Eu sabia que eu ia fazer meu próprio caminho. Então naquela época, desde que quando eu li os quadrinhos e já a minha mente já bugou, como se diz, né? Então eu sabia que assim, o caminho que eu tinha que seguir era aquele mesmo. Se eu quisesse ser um artista, se eu quisesse fazer alguma coisa, não ia dar para ser tão, né, no modelo, né, que o pessoal espera, né? Então Então, a sua revolta, ela se manifestou na roupa, no cabelo, no sim. visual ou em alguma outra coisa? Em geral, em tudo, né? Assim, roupas eram rasgadas, do estilo de rock, né? Sempre gostei muito de rock e tal. E assim, cabelo comprido, tatuagem. Então, isso realmente a gente, assim, mudou, né, o visual, né, de um cara que seria um cara certinho para aquele Pro tipo, erradinho. o estigma, né, de rock e tal. Mas era uma coisa assim crescente, né, na época, né, depois que 1983, aí realmente aqui no Brasil mudou o cenário musical, né? Então a gente pegou uma carona com isso. E vendo os modelos também, né? Tipo assim, americanizado, vamos dizer assim, né? São clichês, mas eram clichês que faziam parte, assim, que tinha que acontecer, né? Senão eu ia ser um cara Mais apagado. um, É, você ia ser mais mais um, um. né? Então sempre. E naquela época, tipo assim, fazia arte, né? Fazia todo esse contexto, então realmente eu me sentia legal fazendo aquilo que eu fazia, né? Legal, tem uma voz aí do lado minha soprano. Você chegou a tocar alguma coisa? Eu já participei assim de algumas bandas, né? Eu sou um músico mediano, certo? Então já arrisquei assim a cantar, né, e participar assim de grupos, né? Até há uns 2 anos atrás teve uma Ops aqui, a gente montou uma banda, né? E era para ser uma brincadeira de garagem, só para relembrar os velhos tempos. E aí o pessoal que estava organizando acabou vendo um showzinho que a gente fez e chamou a gente para ir para um palco profissional, assim. Então essas coisas aconteciam numa velocidade, né, tipo assim, que a gente nem esperava, né? Então, mas era muito legal, tipo assim, poder, né, tipo assim, viver da arte, da música, que era um sonho meu, né? Mas só que na música eu não vivia dela, não. É só mesmo, a gente acabou fazendo as apresentações só para divertir, né? Mas você cantava ou tocava também? Cantava, tocava, tem uns vídeos lá no Face, né? Ah, é? Aí tipo assim, das apresentações que a gente fez, eu sempre fui de gravar tudo e tirar foto de tudo, então tá tudo documentado. Escuta, mas e daí? Era só música internacional, americana, Não, inglesa? as bandas que a gente formou, a não ser assim, um cara que cantava, ele cantava em inglês, né? Então ele tinha uma boa pronúncia. Eu nunca fui bom de inglês, então era só rock Tá, mas nacional, a né? rock nacional, então vocês compunham? Não, é cover, né? Cover, cover. Cover. Ah, tá certo. Embora eu tenha muitas letras, Ah. e muitas músicas, Então tem entendeu? mais uma faceta de artista aí que Sim. tá latente, Sim. esperando o momento. Eu tenho assim, desde as primeiras participações em bandas, que tipo com 18 anos eu tinha uma banda formada, saíamos durante 2 anos, tocamos bastante em bar, né?
Mas era assim, igual eu falei, eu era mediano lá. Só que naquela época eu já tinha letras de música, cheguei a compor, a tocar, né, as músicas. Então, como se diz, isso era, a arte era para todos os lados, Para né? todo lado. Entendeu? Bom. Pintura, né? Cheguei a Ah, tem a fazer pintura, a também. gente viu ali, né? É, uns quadros. Escuta, você não. Eu vou fazer pergunta, né, sabendo o que você vai responder, mas eu tenho que fazer, né? É, você não vai dar uma palhinha para nós para cantar uma letra sua que você ainda não divulgou para ninguém, né? Não, depois a gente pode fazer. Agora você me surpreendeu, eu achei que você ia falar, não, tem que ensaiar, Não, não. não sei o quê. É, assim, eu tenho algumas músicas, né, de, assim, de, que sempre alguns, a gente vai em reuniões, aí sempre tem um, meu, toca aquela música lá, porque realmente, assim, a gente achava que era uma música que faltava um olhar de uma gravadora, de alguém, assim, né, porque eu tinha bastante material. Aqui eu vou fazer uma palhinha, é que eu acho que era bem pessoal, né, e foi assim, a composição, até eu achava bem interessante, assim, eu cheguei depois de uma viagem, que eu tinha ficado 2 anos vendendo artesanato nas praças aí, eu cheguei com aquela música na cabeça, né, tipo assim, com a letra, e sentei, peguei o violão e fiz ela, sabe, tipo assim, e ela tinha tudo a Ela ver. traduziu o seu momento. É, até meio que arrepio, assim, porque ela traduzia aquele preconceito da época, você entende? Assim, as portas fechadas, porque durante, assim, esses 2 anos que eu fiquei, assim, na rua, então, você chegar como se fosse um hippie louco, né, tipo, numa praça, e aí você precisava tomar um banho, você ia num hotel, o cara fala, não, não pode tomar banho aqui, entendeu? Nem Tipo que você assim, pagasse. nem se pagasse, né? A gente tinha esse, tivemos esse tipo de problema, né? E também tivemos, tipo assim, como negativos, também tivemos muita gente que falou, não, vamos em casa lá e toma um banho e fica de boa, entendeu? Então, assim, eu tive mais positivo do que negativo, mas às vezes isso machuca bastante, né? Porque você estava pagando, você estava trabalhando, né? E as pessoas já estão te julgando com medo, né? Só Pô, pela sua aparência, é, né? pela aparência, nossa, o cara vai me roubar, vai fazer alguma coisa assim, né? Então, realmente foi uma parte assim que eu acho um pouco triste, mas também não me derrubou. Eu continuei e eu retratei isso numa música. Então, né, eu acho que foi uma coisa assim bem legal. Então, você teve essa parte de andar para estrada. Sim. Você andou a pé? Você não tinha. É, a gente se organizou assim, eu A gente, peraí, então não era é, você sozinho? é exato, é, assim, eu tinha acabado de separar de um casamento de 5 anos, né? E a cobrança naquele relacionamento era que eu tinha que trabalhar numa fábrica, eu tinha que trabalhar num Ah, comércio. então, mas não foi quando você tinha 19, 20 É, anos, foi não. mais ou menos nessa época. Mas peraí, com 19, 20 anos você tinha 5 anos de casamento? Você casou com 15? Eu casei com 18 e com Peraí. Ah. 22, Você foi pra estrada. é, entendeu? Aí, assim, foi, tipo assim, existia essa cobrança, né, Sei. de eu ser o cara certinho, né, e o casamento não dava certo porque eu queria ser artista, queria ser. Eu falei, meu, vou provar pra mim mesmo que eu sou capaz de viver da minha arte, certo? Eu peguei uma bolsa, onde tinha todos os materiais de tatuagem, entendeu? É, uma outra de roupa e uma de artesanato. E fui para Itajubá. Inicialmente fui sozinho. Peraí, pé na estrada? Não, no caso eu ia de carona, via ônibus, né? E fui para uma cidade vizinha aqui. Tentando, né? Tipo assim, viver da arte, né? Fazendo uma, pôr numa banquinha, fazendo e vivendo E você disso aí. dormia onde? A gente, inicialmente eu dormi em hotéis, sabe? Assim, durante 1 ano eu dormi em hotéis. No segundo ano que eu fiquei nessa vida assim, a gente comprou umas barracas e dormia em qualquer lugar. Peraí, então era Até um grupo de pessoas. aí a gente formou tipo uma parceria, eu e um outro cara, e a gente seguiu tipo assim quase que os 2 anos viajando por aí, sabe? É bom ter uma companhia na estrada, né? Na hora que Sim, você precisa ir no sim. banheiro, pra quem que cuida das Exato, é. coisas. Então, a gente, naquela época, assim, achei um amigo, né? Tipo assim, e a gente tava com a mesma ideia, né? De,
vamos sair por aí, vamos vender, né? Vamos trabalhar, e a gente saiu. Deu certo. Deu certo. Naquela época, assim, foi interessante porque a gente, para fazer uma tatuagem, por exemplo, tinha que levar um equipamento grande que era para esterilizar o material. Só que eu desenvolvi na época, através desses, né, tipo assim, do êmbolo da seringa, um bico descartável para a máquina. Então, é onde eu poderia fazer em qualquer situação, entendeu? E isso até hoje em dia existe, né, na indústria da tatu, os bicos descartáveis. Uhum. Mas eu acredito que eu fui um dos precursores por não ter que sair com aquela coisa errada toda, né? Então a gente já conseguiu fazer em hotéis também, né, de uma maneira higiênica, bem legal, né? Aí, assim, nesses 2 anos que eu rodei, a gente ia de cidade em cidade, aleatoriamente. A gente chegava numa cidade, por exemplo, falava, vamos fazer o seguinte, letra A, onde tiver para letra A, né, vamos, Abaeté. Então, vamos entrar lá e vamos para Abaeté, ela nem sabe onde que vai. Saindo da cidade, a gente fala assim, letra B, vamos ver onde tiver... Baipendi. Baipendi, vamos lá para Baipendi. Então, a gente cruzava para lá e para cá, né, sem saber o destino, e indo cada dia, assim, pegava um ônibus, ia de carona, entendeu? E a gente tentava economizar ao máximo. Então, até de carona, a gente rodou muito de caminhão também, né? Então, foi bem legal. E vocês ficaram só no sul de Minas ou andaram outros? Eu andei mais no interior de São Paulo, uhum, sabe? A gente pegou ali na beira da Dutra, Pinda, Mogi, uhum, Guará, todas as cidades circunvizinhas ali, né? Tipo, a gente, como era... tem bastante nome, então a gente ia de uma para outra. Ah, você tinha o nome? Não, assim, as cidades, né, tem uns nomes. Ah, você tinha nome de cidade. Que batiam, né, com as letras. Letra. Aí vai, vamos para cá, aí cruzava para cá e ia pra lá, então era bem legal. Pensei que a dupla já tinha nome. Ah, não. Escuta, São Paulo, o pessoal aceitava melhor a tatuagem, tinha mais dinheiro, pagava melhor, ou... Sim, sim. É por isso que vocês foram pro Vale, então? Exato, lá. Se bem que, assim, eu, graças a Deus, nesses 2 anos... Foi não faltou? Não faltou, tipo assim, em nenhum dia eu fiquei sem comer, você entende? Sem, uhum, ter um lugar para tomar banho, porque a receptividade, assim... De modo geral? De modo geral, seja em Minas, seja, sabe, fora, as pessoas admiram você pelo fato de pô, meu, da onde você é, você não tá em casa, tá na rua, né? Então as pessoas sensibilizam às vezes, oh, vamos lá almoçar em casa, vamos. Então, quer dizer, foi uma experiência irreal até mesmo, né? Porque eu assim, fiquei esses 2 anos, o pessoal pergunta, mas por que você não continuou? Quando eu cheguei aqui, né, quando eu cheguei em Paraíso de novo, vim visitar minha mãe... Quando você passou por Paraíso pensando que ia passar? Ia passar. Mas... Aí acabei, tipo assim, na época, a minha ex-mulher entrou com uma ação dessas de pensão alimentícia. Ah, você tem filho ou não? Eu tenho dois. Dois filhos. Dois filhos. Aí isso já, né, eu tive que parar para resolver. Um e dado acabei, de realidade, né? E acabei de novo criando raízes, porque a necessidade, né, tipo na época, assim, eu tinha, mesmo durante essa fase, eu pagava certinho lá, só que ela entrou dizendo que eu não tinha pago, e eu tive que arrumar advogado para provar isso me atrapalhou um pouquinho. Você quer que deixe isso no vídeo? Pode deixar, né? Então, aí, tipo assim, eu, né, consegui sanar esse problema, mas aí eu não consegui sair mais. Sei. Em viagem, porque eu não consegui resolver isso em 6 meses, entendeu? Uhum. E isso daí foi distanciando, porque o outro parceiro já tinha ido embora. Então, tá, pra gente ir de novo sozinho, eu... Acabou ficando. Acabei ficando, né? Acabei voltando e fincando raízes, como se diz, né? Escuta, você nunca teve uma saia justa nesse período de estrada, não? Cara, assim, eu nunca tive, mas já teve situações, assim, engraçadas, né? Tipo... Serve também. Assim, um amigo lá teve uma diarreia muito forte. O seu parceiro. E como se diz, não aguentou segurar, porque não deu tempo de chegar no banheiro. Aí acabou fazendo nas calças, né? E aí, tipo assim, pô, o cara já tava doente, né, debilitado. Eu falei, puta merda, como que a gente vai resolver isso aí, né?
Aí tivemos que ir numa cachoeira para dar banho no cara, tipo, pôr a roupa para secar, né? Tipo, para lavar e como dizer, uma situação constrangedora. Mas ele era um amigo, então não podia deixar Larga ele. de fazer, né? Mas assim, graças a Deus foi tudo. A gente tem algumas situações e aconteceu situações inusitadas que assim. De eu nunca ter ido em certas cidades, por exemplo, nunca ter ido, nunca ter conhecido, e saber aonde ficava muitas coisas, sabe? É uma coisa assim, bem um lance, eu acho que também espiritual. Eu até acredito na viagem astral através das experiências que eu tive, sabe? Tipo, de descer, por exemplo, numa cidade. E saber aonde que era a praça central sem nunca ter ido, sabe? Parar num ponto assim, oh, vamos parar aqui. O cara, mas por quê? Não, vamos parar. E eu cruzava ali, tipo assim, algumas ruas e saía na onde a gente queria, entendeu? Que assim, isso em várias outras situações. É, uma inusitada que eu lembrei é o fato da gente estar num hotel e lá, assim, graças a Deus, a gente sempre conseguia pagar certinho. Só que. Vocês pagavam adiantado, né? Pagava sempre Eles adiantado, não deixavam né? pagar O depois, né? pessoal. Mas a gente, como ficou 3 meses em uma cidade, a gente acabou ficando bastante tempo num hotel, né? E o cara, eu dava dinheiro para ele, gastou dinheiro, certo? E aí me chega o dono do hotel e fala: meu, cadê o pagamento aqui, Ah, né? o que ficava na recepção lá É, gastou. aí a gente teve que. Tipo assim, o meu amigo falou, não, vamos, liga lá para sua família, liga para alguém para ver se a gente resolve. Eu falei, não, a gente tá na estrada, vamos resolver. Aí eu tinha um pirógrafo, né, até hoje eu tenho aí. Eu falei assim, não, vamos fazer umas plaquinhas, vamos sair vendendo, vamos sair mangueando, porque não consegue sair dessa. Nós entramos, nós Quer dizer, vocês saímos. teriam que pagar de novo o que vocês já tinham pago, né? Na verdade, assim, o meu amigo que falhou comigo, sabe? Tipo assim, eu dei o dinheiro na mão dele e ele acabou gastando, Ah, não entendeu? foi? Eu pensei que vocês tinham dado para alguma Não, bem não. do hotel É mesmo. o próprio amigo. Aí, tipo assim, encerrou um ano com ele e depois eu voltei na estrada com um segundo parceiro, porque esse pisou Esse na já pisou bola. na bola. Aí eu falei assim, não, né? Tipo assim, eu não saí de casa. Para depois ligar e falar para minha mãe, me ajuda aí que eu estou desesperado aqui. Então Tá a gente certo. resolveu, peguei algumas. Ia em restaurantes e falou: posso fazer a numeração da tua mesa, né, com pirografia e madeira. Aí onde que eu falei para você que aconteceu uma coisa inusitada é que, assim, numa cidade de 60 mil habitantes, eu fui perguntar para a menina, falou: onde que tem uma marcenaria, né? Ela foi me explicar, eu falei assim, peraí, eu falei o caminho para ela e disse mais ou menos aonde que era a serraria, e eu tinha a imagem na minha cabeça, descrevi para ela, né, aonde ela morava, como que era a casa dela. Então assim, numa visão assim, sabe? E ela fala, ah, então você conhece? Eu falei assim, conheço, né, só para não ficar um negócio meio estranho. E a gente se encaminhou para lá. Eu me lembro que, se eu tive um sonho, não sei, eu cheguei por um caminho. E na hora que eu estava indo, né, alguém chegou e falou: vamos por aqui que é melhor. E acabei chegando pelo mesmo caminho que eu tinha essa visão, né, da casa. Então eu achei isso muito, muito interessante. Tipo assim, eu acho que na estrada os sentidos da gente mudam totalmente quando você está assim, sem ter um teto, sem ter onde dormir, sem onde comer. Eu acho que você fica mais, né, assim, aberto para o mundo, né? Tipo, eu acho que a sua percepção muda. Quando você fica numa casa, por exemplo, você acaba tendo Zona de conforto, uma né? zona de conforto. Então, isso e muitas outras coisas aconteceram, né? Tipo, no, nesse, nessa, nessa estrada, né? Nesse tempo, que eu achei, foi, nossa, realmente. A gente tem muito mais do que a gente vê, né? Quando está numa cidade, com seu empreguinho, né? Fazendo tudo aquilo que você faz todos os dias. Então, aí nasceu a música, né? Como foi o início da conversa. Ah, tá. Essa percepção, então, ela trouxe isso para mim. Eu cheguei, escrevi a música,
Embora ela não aconteceu, né, porque a intenção seria gravar, seria tocar, seria fazer uma banda de músicas autorais, eu não consegui parceiros para isso, porque assim, a minha musicalidade é pequena, entendeu? Você tá novo ainda. É, quem sabe. Escuta, a gente está falando de espiritualidade e a parte da religião, espiritualidade, como é que você vive essa? Assim, eu fui batizado como católico, né? Eu posso dizer assim que eu não sou praticante, né? Mas né, posso dizer que eu acredito em Deus, né? Que existe um ser, né? Não aquele Deus que está na nuvenzinha, sentado lá, né? Mas é o universo em si, né? A gente acredita que ele é uma força, né, que está olhando por nós todos, né, tá às vezes colocando ou te direcionando, entendeu? Então eu acho que há uma providência divina, né, não como os arquétipos, né, que a gente vê no, né, nas religiões, né, como o pessoal prega e tudo mais. Eu assim, através dessa experiência que eu tive, você sabe que tem coisas que não são coincidências, entendeu? É tipo assim, são acontecimentos já, eu acho que já pré-determinados até, né? Que faz você acreditar que existe uma força maior, entendeu? Então, mas isso que você teve na estrada, por exemplo, aqui, quando você está fixado, acabou? Isso e muitas outras coisas, eu acho que assim, eu acho que você está nessa zona de conforto, né? Antes eu praticava, né? Tentava. Assim, ter essas experiências, né, como eu falei, de viagem astral, né, e tinha resultados, Mas entendeu? você tinha alguma técnica para fazer isso? Ah, eu lia bastante, né, Ah, assim, você lia. então eu comecei a tipo assim, ó, quando eu ia dormir, existe algumas, né, algumas técnicas que a gente faz para te impulsionar isso. E realmente, assim, quando você, né, nessas viagens, né, buscar, tipo assim, a solução para algum problema, alguma coisa do dia a dia que ficou passado, e você está desperto, né? A minha busca era essa, de conseguir dormir e estar desperto, né? Então, assim, antes eu conseguiria isso naturalmente, entendeu? Quando eu estava dormindo na beira de uma marquise, sabe? Às vezes dentro de uma, como é que fala, uma barraca ou não, eu sentia que isso era mais Estava fácil. mais acessível para É, você. agora hoje em dia já tipo assim, eu tenho relato muito muito pouco, assim, de vez em quando até sonhos, entendeu? Antes Antes sonho, era mais real, né? Mais entendeu? presente na sua vida. E assim, você sonhar com situações, por exemplo, eu tive também alguns flashes desse sentido, né? Tipo, nossa, eu nunca imaginei que eu ia estar num lugar dando aula para uma quantidade de criança igual. Eu até o dia que eu acordei e falei, nossa, eu tive um sonho assim assado que futuramente tinha se repetido, você entende? Tipo assim, tinha acontecido, né? Como se fosse um déjà vu, né? Eu falei, nossa, eu tô Um aqui. déjà vu do futuro. É, eu acordei, tipo assim, com um sonho, né? Que depois, 2 anos mais tarde, eu fui dar aula aqui no. A gente chama de um parque, chama Pernilongão, certo? E é onde tinha eram 3 salas que a gente estava dando aula para a prefeitura, todo mundo de colete, todo mundo, sabe, ali, né, assim, solto naquele parque. E isso eu tinha sonhado 2 anos antes, entendeu? E eu falei assim, nossa, eu nunca imaginei que eu ia dar aula. E a partir, tipo assim, daquele sonho, foi quando eu comecei, igual eu falei para você, 1 ano e 6 meses eu dei aula na PAI, entendeu? Através de um convite de uma pessoa. Então eu acho que aí por eles ver que eu tinha capacidade de dar aulas, né, para as crianças, de convidado. Então eu acabei entrando nesse. E isso foi, eu acho que, meio uma premonição até, né? Não sei. Sim, é uma premonição. Exato, porque assim, não era um sonho, era uma coisa bem real. Até eu fiz questão de. Na época eu escrevia, tinha um caderno, escrevia tudo isso. Ah, você tinha um diário? Para poder assim, Você jogou fora? Tá com você ainda tem, ainda? Tem. devo ter, sabe? Assim, como as letras de música, nossa, tem muito material, tem muitas caixas de material assim guardado, sabe? De letras, né? Da história da vida da gente, né?
álbum de fotografia, né? Então tem bastante coisa. Da estrada você tem fotografia, alguma coisa? Você não tirava foto? Eu, né? Lá eu não tinha como tirar, mas eu tenho umas duas ou três. Ah, manda tudo. Eu vou que a gente tá bem assim, hippie, sabe? Bem na época... Mais hippie do que agora, né? Vestindo uma bata, né? E naquela época você vestia uma bata, né? Indiana. É. Né? E cabelão comprido, e foi, nossa, aquilo era uma visão, né? E ao invés de como você falou, a polícia não tinha problema pra gente, assim, né? Porque, nossa, o cara é tudo de boa, tudo da paz, né? É. Então a gente nunca, nesse sentido, nós nunca tivemos problema também, sabe? Sei, assim, com o policial. Não, não. É, assim, Mas nunca te abordaram, pedir documento, nada? Não, não. Não? Eu sempre acreditei, né? Sempre achei que, assim... As atitudes que é o que condena as pessoas, né? Então, assim, a gente estava sempre numa situação... Não suspeita. Exatamente. No meio de uma praça, né? É. Tipo, vendendo seu artesanato, sentado lá fazendo... Então, como dizer, era uma situação, assim, bem tranquila, né? Então... Paz e amor. Paz e amor, tá tudo... Né? Então, eu acho que o que faz, né, a pessoa ser abordada é o horário que ele está zanzando para a rua... É a atitude dele de estar, né, se escondendo de alguma coisa, procurando. Então, a gente não estava assim, a gente estava bem... Legal. Ô, Dimas, hoje, o que que te dá muito prazer de fazer? Você esquece o tempo passar. Ah, quando eu me levo, assim, em criar as esculturas, quando eu estou trabalhando, assim, realmente, eu acho que isso traz muito prazer, sabe? Tipo assim, te deixa... sem a noção do tempo, às vezes, porque às vezes eu entro aqui meio-dia e quando eu saio ali já é 6, 7 horas da noite, né? Embora eu tenha feito muito pouco, às vezes, na arte, isso eu acho que faz você tem, assim, acho que um contato, assim, sabe, mais elevado, né? Eu acho que a arte, e já tive experiência nesse sentido, de estar fazendo, assim, arte... E você se sentir um criador mesmo, né? Ser diferente das outras pessoas é uma coisa até inenarrável, né? Tipo, assim, traz um prazer muito grande de você terminar uma peça ou tá mergulhado dentro dela, igual eu ligava um rádio, né? Eu tinha um som, coxava no último lá e fazendo as peças. Então, tipo assim, aquilo pra mim, né? Esquece o mundo, vamos focar aqui, né? E a mente realmente estava ali dentro, assim. E ao mesmo tempo trabalhando em mil coisas, né? Pensando mil coisas, que eu nunca consegui ficar focado. Mas na hora que eu estou fazendo uma arte, por exemplo, eu penso em mil coisas. Uhum. Aí vem as ideias novas, né? Então a gente praticamente é como se você tivesse drogado, né? Sério. Você está viajando ali em mil coisas ao mesmo tempo, entendeu? Então minha mente sempre foi muito acelerada nesse sentido. E você vai na internet, vê televisão, lê livros? Eu uso, assim, a internet desde 2009, mas desde que eu entrei, eu fui guardando material, tipo assim, eu tenho lá 200 livros de desenho, de escultura, vídeos. Então, assim, eu uso a internet... Para aprendizado. Material de consulta e aprendizado. Bastante aprendizado. Eu, às vezes, quando não tenho nada para fazer, que eu tenho que esperar alguém, eu estou lá no estúdio e tal, eu estou, com certeza, ou fazendo alguma arte, ou procurando um tutorial que vai facilitar as minhas peças, tipo assim, um tutorial de como fazer isso, como fazer aquilo. Eu não paro, não consigo parar de querer aprender. Mesmo que, assim, já tenha lá, por exemplo, muitos livros, então isso... Sempre estou buscando algo novo. Então a internet, para mim, praticamente é o tempo todo, olhando arte, vendo o trabalho dos outros. Eu acho que às vezes eu faço comentários, dou aquele sprint, né? A gente incentivando os artistas também. Porque eu gostaria, né, que, assim, que as pessoas incentivassem. Isso, às vezes até não está vendendo tanto, mas só o fato das pessoas estão vendo e realmente, né, nossa, ó, o cara está fazendo. Então isso já traz um certo benefício para a gente, entendeu? Então, nós estamos aqui em Paraisópolis, o ambiente rural é muito presente, né? Sim. Não ficou nada disso em você? Ó, eu já morei, tipo assim, em roça, né? Já vivi, assim,
Até na Tá, mas assim, isso não transparece, eu não vejo na É, sua não, arte não. isso. É, não, eu realmente, assim, não tenho, não tenho, Então você é um acho que... ET aqui nessa É, cidade? eu O não... ET de Paraisópolis. Tem o de Varginha. Tem o de Paraíso. Que, na verdade, assim, eu, desde pequeno, eu tava sempre buscando tecnologias, né, tipo, essa pintura, por exemplo, aerografia. Eu vim em São Paulo, Isso né? é de capital, né, gente? É, então, assim, eu, desde quando eu comecei a fazer essa tatu, então eu ia nos estúdios, nos melhores estúdios que tinha lá em São Paulo, os caras davam aquela força, e eu via todo Ah, aquele você ia para cenário. São Paulo ver Eu isso? ia para São Paulo. Lá, até mesmo, assim, os tatuadores que eram, assim, já eram pró na época, né? É, onde eu aprendi as técnicas, né? Então eu ia cedo, os caras, ó, o mineiro aí, então eu ficava o dia inteiro lá, como se fosse um rato de estúdio que eles chamam, ô, vai lá buscar um lanche pra mim. E a troca de uma técnica, ô, como é que você fez aquela tatu ali? Ah, que Entendeu? legal. Então, assim, graças a Deus, né, tipo assim, isso auxiliou muito, né, pra conseguir chegar, assim, a ter um conhecimento que na época não tinha curso nem nada. Então, gente, não tinha um caminho, faça um caminho, era a minha ideia, né? E eu ia muito pra lá. Você se hospedava onde lá? Hotel também? Não, eu ia cedo, né? Às vezes eu saía daqui 7 horas da manhã, certo? Ficava o dia todo, saía de São Paulo, tipo assim, umas 6 horas, né? Chegava de noitão aqui. Chegava de noitão aqui, às Tem vezes. ônibus direto? Tem, antigamente tinha, né? Tipo assim, saía. A gente saía 6 horas da manhã, né? E dava aquele. Ou eu ia de carona com uma Com alguém? transportadora que tinha aqui, Ah. eu tinha muita amizade, né? Eu pegava 2 horas da manhã, às vezes. Ia para lá, entendeu? Eu chegava 6, 7 horas, né? E ficava o dia todo lá. Então Então você, me aproveitava. parece que você sempre soube o que queria da vida, né? Sim, como se diz, não tem um caminho, faça um, né? É. Porque a gente via e queria aprender, né? A mente está sempre trabalhando para aprender alguma coisa nova, tal. Aí veio assim a curiosidade por aprender silkscreen. Né? Dominar, por exemplo, tecnologia de computador, né? Um Photoshop, algumas coisas que a gente necessita no dia a dia. Então, Então. Dimas, eu acho que chegou uma hora da gente falar das diversas técnicas que você faz, né? Além dessa de escultura e metal. Você tem madeira, você bolou alguns compostos aí de para fazer escultura, né? Sim. Com areia, com terra e cal, como é que é? É essa massa, né? Que assim. Por a gente não ter o material à disposição, por exemplo, papelarias, né, que é um material profissional de escultura, é muito caro, né? Qualquer um pode ver isso aí. Aí eu fui desenvolvendo alguns materiais que eu tinha uma rapidez para fazer, porque um material convencional, por exemplo, vai fazer de durepoxy, é muito caro, Caro, é. né? Então ele encarece muita peça e realmente, né, ele é difícil de trabalhar porque ele tem uma secagem rápida, né? Aí eu desenvolvi. Eu comecei a fazer testes com tudo que você tem, tipo assim, até usei farinha de trigo, como é que chama? Um papel machê. Polvilho, papel. Então eu fui tentando fazer uma massa que eu pudesse ser prático e ser rápido, né? E barato. E barato. E que eu encontrasse tudo ali, entendeu? É, amar. Aí eu fui experimentando e cheguei em uma, né? Que é a do Batman, né? Sei, aquele Batman que tá ali Que eu atrás. fiz ali, né? Depois eu te mando uma foto. Aí, tipo assim, trabalhando com cimento, argila e papel Papel. moído, entendeu? E, né, molhado, eu consegui fazer uma massa que eu tinha uma facilidade para uma colherzinha dessas mini de pedreiro que a gente tem aqui. Ah, aquelas minhas, já vi, é. Tipo assim, modelar, fazer por adição, né? Eu criei uma técnica de modelagem por adição. Não é com a massa na mão. Então você Sim. põe ali, vai fazendo tal, e depois vai desbastando. Aí com ferramentas de mini retífica e tudo mais. Isso me ajudou para que, por exemplo, se eu fosse trabalhar em madeira, eu já tinha um conhecimento de desbaste, né, ou de adição. Então, Apesar que tem umas diferenças, peculiaridades pela fibra da madeira e tal, né? Exato. A madeira, eu assim. Não cheguei a ser um cara pró também, a não ser em fazer placas, né? Mas eu tenho alguns trabalhos também depois, assim, bem legais, né? Feitos em madeira, que
eu tenho honra, né, de ter feito, né, porque foi um auge assim. Aí, como não virou muito, embora a cidade aqui seja mais voltada, né, para roças e tudo mais, não virou muito, né? Não foi uma coisa que eu consegui deslanchar com isso. Aí eu continuei com as outras técnicas, né, que é, aí veio a questão de trabalhar com arame, fios e outros trabalhos, outros materiais, né? Outros materiais. Fiz até e tenho isso gravado, tipo assim, numa como é que chama? Um tutorial. Ah, é? Né? Tipo assim, montei um tutorial de o que trabalhar, como avaliar, como fazer, trabalhando com isopor, madeira, ferro, fios, entendeu? Isso está em vídeo? Isso eu tenho num Word, né? Word, um documento, né, de Word. Porque assim, a minha intenção era fazer com que as pessoas despertassem para o uso do material reciclável. Mas não para fazer uma bobeirinha e falar, ah, estou vendendo. Não, é para fazer uma arte mesmo que realmente tivesse uma alma ali, né? Tipo, você chegar, olhar e falar, nossa, que legal, esse cavalo foi feito de ferraduras usadas, né? E isso foi uma sacada de um amigo meu também. Eu não consegui sozinho, né? O primeiro cavalinho que eu fiz de sucata e usando esse material foi uma ideia que alguém chegou aí, e me... Aí a roça entrou pela porta do fundo, né? É, exato. É. Porque ele me trouxe os materiais que eu nunca tinha trabalhado, né? Eu fazia umas artes de ferro, mas eram uns cavalinhos de sucata, né? De parafuso e tudo mais. Ele falou, meu, por que que você não faz utilizando um material? E foi uma grande sacada, porque ele me trouxe foice, ele me trouxe ganchos, enxadas, e eu comecei a focar nisso, né? Materiais, tipo assim, que é usado em fazendas, né? Em trabalhos, né? Tipo assim, normais, assim, do dia a dia. Eu comecei a criar em cima disso, dessas peças. E isso teve uma grande aceitação. Foi um boom para mim, sabe? Tipo, pegar um disco de arado, por exemplo, fazer uma mesa, como eu tenho fotos lá. Então, usar correntes, né, que eram usadas para puxar um trator, por exemplo. Entendeu? Então, comecei a focar nisso e todo dia eu tava uma ideia nova, entendeu? Então, você não foi para a roça chegou até você. Né? É, ela veio de qualquer forma. Eu falo isso para várias pessoas, né? Quando eu percebo que existe assim um interesse, um gosto, um dom, né? Você gosta de passar a informação para as pessoas, né? Sim, sim. Por que você não faz um canal do YouTube ensinando? Eu através do Cal, né, que deu essa ideia. Vou mostrar quem é o Cal aqui. E ele realmente, tipo assim, falou, meu, você podia fazer, né, uma coisa para as pessoas conhecerem e vendo os seus processos, né, já às vezes até interessar pelos trabalhos também. Então é realmente uma ideia que eu vou colocar em prática. Embora seja inicialmente assim, eu acho que eu era meio tímido em relação às câmeras, sabe? Tipo, não parece. É, assim, não. Mas então você tá disfarçando bem. Então, eu sempre tive um certo bloqueio, né, de achar que a voz não fica legal, e acho que a imagem, sabe, tipo assim... É, perfeccionismo, né? É, então eu fiquei sempre assim, eu poderia ter feito isso, por exemplo, em várias situações, e acabei não fazendo por realmente uma timidez, entendeu? Uhum. Então, hoje eu acho que eu conseguiria, né? Vencer. Vencer. E outra, eu tenho, parece que mais material e mais segurança para apresentar. Quando você tem resultados... É, isso te estimula. Estimula, seguir, né? É. Aí você vai conseguir seguidores, né? E a pessoa vai te impulsionar também. Então, ah, como é que você fez isso? Né? Porque aí você vai vendo que dentro daquilo que você fez tem bastante curiosidades, né? Do dia a dia que a pessoa vai querer sanar. Então, assim, a ideia minha seria agora, né? A partir de agora, começar a fazer mesmo realmente. E hoje, Dimas, projeto, assim, a coisa mais importante que você gostaria de realizar, assim, mesmo que seja fantasia. Sim, impossível, tudo bem. É, eu assim, realmente eu gosto muito dessa questão assim dos heróis, sabe? Tipo, isso tá no meu, acho que inconsciente desde
porque eu li os quadrinhos, né? Então vamos deixar bem claro. Sim. Não é o Jeca Tatu. Não. É o Batman Super-Herói. É, são os heróis, tá, né, que povoaram... Fique bem claro. É, povoaram a minha mente, assim, e fizeram realmente... Nossa, a pessoa tem um super-poder, né, que seja... Então, eu tenho, assim, e vou caminhando devagarzinho para isso, de produzir algumas peças, realmente, assim... que eu possa fazer uma matriz e vender, né, tipo assim, cópias dela e tal, até mesmo para me ajudar. Bom, aí daí é o artesanato já, né? Também, é, né? Mas é uma... semi-industrial, de repente. Sim, mas assim, produzir, eu gosto de fazer a questão de produzir uma peça inicial. Depois ela pode até entrar num processo industrial. Sim, alguém coloca num processo, não você, de repente. Exato, é assim, e na verdade não seria isso aqui, seriam coisas da minha cabeça, autorais, criações minhas, com ferro, entendeu? Então eu queria colocar isso nas massas também, mas não fazer heróis, né? Fica bem claro assim que seria criações minhas, usando a massa e usando o corpo humano, anatomia, entendeu? São coisas assim bem loucas mesmo, ideias loucas, né? Fazer criações que... Materializar sua fantasia. É, exatamente, isso que você falou, canalizar, né? Pegar tudo aquilo que eu já imaginei que não está nos papéis e não foi feito ainda, né? E fazer umas esculturas bem legais, tem ideias bem legais assim, para colocar no... em prática, sabe? Dimas, eu acho que a gente já falou sobre tudo. Eu não sei se faltou alguma coisa ou não. Ah, eu acho que foi um geral bem legal. Demo, né? Geralzão legal, né? Porque assim, eu já fiz, igual eu falei, assim, muita coisa na vida e às vezes a gente não consegue nem lembrar. Através das fotos, né? Dá pra ver a extensão dos trabalhos que eu já fiz, né? Agora, no momento, eu não tô fazendo tanta coisa, né? Uhum. Mas assim, tem bastante material, né, para você acompanhar, bandas, aerografia, escultura, né? Então tem uma série de coisas assim. Agora aí você vai pedir para você me mandar o quanto antes, que sim. Eu não sei quanto tempo você vai demorar, mas eu já faria esse vídeo hoje. Certo, eu mando hoje mesmo. Manda, já beleza. Já sai daqui, então. já manda lá. Então tá bom. Então se você quiser voltar ao seu trabalho aí... Tá joia. Obrigado, Dimas. Tá, beleza. Pensamentos que andavam